Nas terras frias e indomáveis do norte, onde o vento cortante varria as colinas e o mar rugia como uma fera, vivia Alaric, um duque guerreiro bárbaro que participou de muitas batalhas e por isso ganhou o título de Alaric, o Monstro. Ele era um duque designado pelo rei para proteger o condado de Oldland. Os ataques do reino inimigo eram constantes. O duque, outrora um homem sensível e justo, endureceu o coração depois de cair em uma emboscada inimiga, armada por uma mulher a quem ele amou. Seus olhos, outrora gentis, agora brilhavam com ferocidade, e uma linda mulher para ele passou a ser sinal de vulnerabilidade e de traição. Dessa forma, tornou-se um homem amargo, feroz e rude com todos, principalmente com as mulheres mais bonitas. Seu objetivo no território que lhe pertencia era claro: pacificar a região a qualquer custo. Os seus súditos o temiam e ele não poupava esforços para que cada vez o temessem mais. Certo dia, recebeu a ordem real para raptar Agnes, a filha do soberano Eirik, líder dos saqueadores. Alaric sentiu o peso da missão. Sabia que o plano era arriscado, mas obedecer ao rei era sua prioridade. Na escuridão da noite, Alaric liderou seus homens até as terras do inimigo. Entre as colunas de um jardim, ele a viu. Uma mulher de cabelos negros com a pele pálida que refletia a luz da lua. Agnes era bela, mas havia uma força inegável em seus olhos, como o próprio mar que cercava as suas terras. Ela é a chave para a paz, pensou Alaric, ainda que no fundo de sua alma algo o incomodasse. Ao ser raptada e levada para o castelo dele, Agnes não demonstrou medo. Seus olhos desafiavam Alaric e suas palavras eram afiadas como lâminas. Pensa que pode me manter cativa, seu monstro? Sua voz cortava o silêncio. Meu pai virá me buscar. Seu pai não terá escolha a não ser se render, Alaric respondeu, tentando soar firme, embora sua voz carregasse uma leve hesitação diante de uma mulher que não demonstrava medo dele. Os primeiros dias no castelo foram tensos. Alaric mantinha distância, tratando Agnes com frieza. Ela, no entanto, não cedia ao medo, andando pelo castelo com uma postura que exalava orgulho. Ainda assim, havia algo nela que mexia com Alaric. Talvez fosse sua coragem, talvez sua beleza. Certa noite, Agnes, cansada de esperar uma oportunidade de fuga, decidiu encarar o duque. Ela invadiu seus aposentos, os olhos faiscando. Por quanto
tempo pretende me manter aqui como sua prisioneira? Questionou, a voz carregada de emoção. Eu sou inocente e nunca lhe fiz mal. Nenhuma mulher é inocente, especialmente se tratando de filha de Henrique. Inocência não combina com a sua natureza ardilosa. Uma mulher já é traidora por natureza, declarou Alaric. Por causa do aborrecimento, seus olhos escureceram e se tornaram enegrecidos, como se fossem sobrenaturais. Gritando, continuou: Não creio em sua inocência. Então, para o horror dela, só naquele momento percebeu que ele estava coberto por um roupão de tecido fino, o qual demonstrava claramente que estava nu por baixo. Disposta a não denotar que a nudez dele não faria com que ela o temesse, disse: Você é realmente um monstro, Alaric. Deixe-me ir agora. Alaric observou calmamente a mulher diante dele. Para demonstrar o seu desdém pelas suas palavras, virou-se de frente para ela e tirou o roupão transparente que mais revelava do que cobria os músculos bem torneados do duque. A maneira como ela falou seu apelido lhe irritou profundamente, e era evidente que ele queria reforçar a ideia dele ser um bruto insensível, não se importando em se comportar educadamente diante de uma mulher. Quando se virou totalmente, permitindo que ela tivesse a visão de seu belo corpo exposto, disse: Não, você é minha prisioneira. Se acostume a isso. Nunca fugirá de mim e eu nunca lhe deixarei partir. Enquanto ele falava, aproximava-se lentamente, como um animal pronto para dar o bote. Agnes permaneceu estática e sem forças para sair dali, diante da visão que encheu os seus olhos virginais de admiração pela bela forma masculina que estava tão próxima a ela. Vendo que ela não reagiu e observando que os seus olhos não desgrudavam de seu corpo nu, ele percebeu em detalhes o rosto dela. Por um momento, seus olhos felinos se detiveram nos lábios de Agnes. Nesse instante, sem perceber, Agnes mordeu os lábios. A ação dela chamou a atenção de Alaric e acendeu o fogo do desejo que o queimou por dentro. Com a voz excitada pelo ardor que o consumia, disse: Você é minha para sempre, ou pelo menos até que seu pai aceite um acordo de rendição e nunca mais volte a invadir as minhas terras. Quando ele notou a boca sedutora de Agnes, o corpo dele reagiu, demonstrando visivelmente que a desejava, pois nenhuma roupa cobria suas partes íntimas. Naquele momento, o corpo do monstro reagiu como o de um homem comum,
Ele recordou que havia muitos anos que não tinha se interessado por uma mulher. Não queria sentir desejo, não queria ter demonstrado a fraqueza de um homem diante de uma mulher, porém não se controlou. Consigo pensou: será que ela aceitaria gostosamente um monstro em sua cama? Quando ela viu a reação física dele, perdeu as forças, tonteou e não conseguiu reagir imediatamente. Enquanto ele se pegava em pensamentos libidinosos sobre como iria saborear os doces lábios de Agnes, ela conseguiu reagir, fugindo imediatamente do quarto dele. Quando ela saiu, ele deu uma profunda gargalhada por perceber que conseguiu mexer com a sensibilidade da virgem autoritária e que se julgava capaz de desafiar um homem audacioso como ele. Meus caros, com a inesperada ida de Agnes ao quarto do Duque, a semente do desejo havia germinado em ambos. Ela entrou no quarto dela, apavorada e excitada ao mesmo tempo. Como pude ser tão idiota a ponto de entrar no covil do monstro? Pensou ela. Depois de alguns segundos, outro pensamento lhe veio à mente. Como ele é bonito! Tentou de todas as formas se esquecer da reação imediata do corpo dele diante dela, mas não conseguiu. Passou a noite toda sonhando que estava alisando aqueles belos músculos em suas mãos. A visão de Alaric desnudo e reagindo como um homem potente em sua frente foi demais para uma jovem virgem que nunca vira um homem naquele estado. No entanto, apesar de ser experiente, Alaric há muitos anos não se interessava tanto por uma mulher e não conseguiu evitar a sua reação física diante dela. E isso o incomodou, pois ela mexeu com sua libido. No dia seguinte, Alaric estava ansioso para rever a sua prisioneira. Porém, Agnes evitou sair do quarto o dia inteiro, exatamente para não o encontrar. Como a noite havia chegado e Alaric estava cada vez mais desejoso em senti-la se estremecendo de prazer em seus braços, resolveu ir até o quarto dela. Não bateu e nem pediu licença. Abriu a porta e entrou. Ela já estava deitada, preparada para dormir. Como ousa entrar no meu quarto sem me pedir? Gritou Agnes. Da mesma forma como você ousou entrar em meus aposentos, respondeu ele zombeteiramente. Além disso, esse castelo é meu e tudo nele me pertence. Agnes passou a língua nos lábios mais uma vez sem perceber, o que instigou mais o desejo carnal de Alaric. A vontade de possuí-la não lhe causava nenhuma alegria. Entretanto, a desejava muito. Desejava beijar aqueles lábios tanto que seu corpo reagiu novamente de tal forma que provocou-lhe dor. —
olhou-a atentamente e observou que ela estava sem roupa por baixo da coberta, pois os seus seios estavam moldados na coxa que a cobria. Observou também o contorno das pernas dela por baixo da coberta e se imaginou lhe acariciando. Não é impossível para mim dominá-la e tê-la em meus braços, pensou. Os seus pensamentos eram de dominá-la à força. Pensava que não seria impossível tomá-la em seus braços e a fazer gemer de prazer com os seus beijos. Fácil, ela seria dele totalmente. Fácil, ela provaria o que era ter um homem forte e viril. Percebendo quais eram as intenções dele, ela gritou: Por favor, não me faça mal. Eu não sou culpada das ações erradas de meu pai. Eu nunca estive nos braços de um homem. Alaric estava tomado pelo desejo, ignorando as suas súplicas. Ele se aproximou ainda mais. Agnes se agitou embaixo da coberta. O duque sorriu ao pensar no prazer que teria em se vingar do pai dela naquele momento. Ele já estava com as mãos nos seios dela e bastava apenas encostar os seus lábios para provar a doçura de seus beijos quando ela chorou, dizendo: Não é desse jeito que eu sonhei me entregar a um homem. Nesse momento, a fera, cheia de desejo e ao mesmo tempo cheia de ódio e vingança, voltou à razão e se controlou. Por conseguinte, os olhos do duque se tornaram mais serenos. Ele a desejava sim. Mas não era o monstro que diziam. Acreditou que ela o queria quando os olhos dela se fixaram em suas partes íntimas na noite em que ela invadiu o seu quarto. Após perceber o seu engano, levantou-se calado e se retirou. Agnes respirou aliviada. Ficou pensando por um tempo em tudo o que acabara de ocorrer. Sentia algo pelo duque, mas não era dessa forma que ele a conquistaria. O duque se retirou da presença de Agnes pensativo. Ela não era como as outras mulheres que ele conhecera. Ela era fogo e gelo. E ele se sentiu preso a esse magnetismo. Alaric resolveu se afastar uns dias do castelo para tentar esquecer aquela mulher que tanto atormentava o desejo de possuí-la a qualquer custo. Havia se tornado rude por necessidade de governar uma terra violenta, sim, mas não era um monstro. Agnes sentiu a ausência do duque no castelo. Não podia negar que ele era atraente e mexia com a vontade dela em conhecê-lo mais. Desde o dia em que o vira totalmente sem roupa e disposto a tê-la em seus braços, não conseguia tirá-lo de sua mente. Dias depois, quando Alaric regressou, ela o recebeu na entrada do castelo com um sorriso nos lábios, o que ele achou estranho,
porém não lhe deu atenção. Passou por ela sem lhe dirigir palavra alguma e se encaminhou para os seus aposentos. Quando a noite chegou, dessa vez, quem invadiu o quarto dele novamente foi ela. Ele a olhou surpreso e disse: "O que você quer outra vez em meu quarto? Você me disse que não desejaria que eu a tomasse em meus braços. O que uma virgem busca em um quarto de um homem que a deseja?" Ela caminhou até ele, aproximando-se com os olhos suplicantes, e lhe disse: "Não consigo tirar você do meu pensamento. Não me esqueço da imagem que vi naquela noite, aqui mesmo nesse quarto." Nesse momento, ele a segurou fortemente e lhe disse: "Não brinque com um homem. Não brinque com o meu desejo. Tenho tentado ser gentil com você e não possuí-la força. Tenho me controlado ao máximo. Melhor você se retirar daqui, antes que eu cometa uma loucura." Afastou-a com a mão. Entretanto, ela se aproximou novamente, esfregando o corpo dela no dele como uma gata. Depois, olhou para os belos olhos acinzentados dele e o beijou. O rosto do duque se iluminou diante de tal atitude. Juntou-se ao corpo quente e macio dela, e o peso do corpo forte e musculoso dele a fez envergar, mas ela retesou o seu corpo para não se afastar do dele. O forte desejo do duque reacendeu instantaneamente, e as carícias dele ficaram ousadas e libertinas. Não conseguiu conter a avalanche de sentimentos que sentia por ela. Alarique alisou seus longos cabelos negros, enquanto que Agnes apertava os fortes músculos do braço dele, estreitando-se cada vez o seu corpo contra o dele. Ele não resistiu mais. Precisava completar o que ela começou. Queria tê-la totalmente, e ele percebia que ela estava disposta a recebê-lo, mais disposta do que muitas mulheres experientes que ele já teve. Desejou sentir todo o corpo dela nu em suas mãos, passar os lábios em cada canto, até o mais inimaginável. Ela estremeceu com os toques ousados dele. Alaric notou que ela não estava com medo, nem tentava fugir dele. Pelo contrário, a cada carícia, ela gemia de prazer. A cada toque, ela se entregava mais a ele. Até que ela gemeu em seu ouvido uma súplica a qual ele não quis obedecer. Ainda lhe restava um pouco de consciência sobre ela ser uma donzela. Fazia muito tempo que não tinha uma mulher desejosa nos braços. Todas que ele tivera por alguns anos eram
era por pagamento ou troca de favores. Ele havia procurado se afastar das mulheres que lhe juravam amor, temendo sofrer uma nova desilusão. Novamente, ela lhe sussurrou um pedido. Aquele sussurro em seu ouvido, dito mais uma vez, foi a perdição de Alaric. Não teve como resistir mais, cumprindo com todo prazer a ordem da sua prisioneira, que se tornara sua senhora, pois mandava e controlava os sentimentos dele. E nessa brincadeira de apaixonados, os dois passaram alguns dias no quarto do duque. Quando Agnes deu uma folga para o seu guerreiro bárbaro, ele pôde colocar os seus serviços em dia. Os primeiros que notaram uma leve diferença no monstro foram os seus criados, pois o duque não estava brigando por tudo e reclamando dos serviços deles. Depois, foi o povo do condado. O tempo passou e os dois antes inimigos foram tomados por um sentimento inesperado. Os beijos que trocavam nas sombras das noites silenciosas eram carregados de paixão. Eles se amavam, mas suas lealdades ao rei e ao pai estavam em jogo. Agnes sabia que seu pai jamais aceitaria a rendição. Alaric sabia que, ao ceder ao desejo por ela, estaria traindo sua própria missão. Não podemos continuar assim, Agnes murmurou certa noite em seus braços. Então, o que sugere? Alaric perguntou, sabendo que não poderia mais mantê-la como prisioneira. Não quero mantê-la presa, Agnes, mas tampouco posso permitir que seu pai continue saqueando as nossas terras. Ela ergueu o olhar pensativo. Há uma forma de paz, mas precisaremos ser ousados. Agnes propôs o que poucos imaginariam. Uma aliança entre os dois povos seladas por seu casamento com Alaric. Se ela, filha do soberano inimigo, e ele, o duque do condado, se unissem, poderiam buscar a paz sem derramamento de sangue. Com o coração apreensivo, Alaric aceitou o plano. Na alvorada de um novo dia, os dois se encontraram com Eirik, o pai dela. Agnes, ao lado de Alaric, enfrentou seu pai, pronta para desafiar séculos de rivalidade. O velho, ao ver a filha de mãos dadas com o duque, rosnou de raiva, mas os olhos de Agnes, agora cheios de determinação, o fizeram reconsiderar. Não é mais tempo de guerra, pai. É tempo de paz. Eirik, relutante, aceitou a união. O sangue que por tanto tempo banhara aquelas terras seria substituído pela esperança de um novo futuro. Naquele dia,
Alaric e Agnes selaram sua união, não apenas como marido e mulher, mas como os líderes que trariam paz a seus povos. O amor, que começou como uma arma de sedução, se tornou a força que mudaria o destino de todos. E assim, nas terras geladas do norte, um duque, que era um guerreiro bárbaro, apelidado de O Monstro, tornou-se um cordeirinho nas mãos de uma mulher que o ensinou a amar e ser amado verdadeiramente.